Oi, galerinha! Aqui é a Joy e no vídeo de hoje a gente vai ver duas partidas ranqueadas que a gente ganhou e eu acho que vale a pena assistir a partida e analisar o que aconteceu. Eu vou dar algumas dicas aqui para vocês agora, mas antes de mais nada, deixa seu like na like e se você não é inscrito no canal, inscreva-se porque a gente está pertinho de bater 10 mil inscritos e eu quero agradecer quem já está inscrito. Muito obrigada, galerinha. Graças a vocês, o canal continua firme e forte aqui. Nessa primeira partida, a gente está em time fechado. Então, o Gabriel e o João estão jogando comigo e com a Madness. O mapa é o Red Church e o Hunter é uma Sculpture. Madness está de Priestess, o João está de Dancer, eu estou de Coordinator e o Gabriel está de Mecânica. O Hunter vai achar o Gabriel primeiro. Aqui, olha o que o João vai fazer. Como o Red Church é um mapa pequeno, então ele vai no meio, né, dentro da igreja. Ele vai colocar a caixinha lenta e vai fechar as pallets. Se o Hunter quiser quebrar a caixinha dele, o Hunter vai ter que quebrar a pallet primeiro e vai atrasar. E aí o Kiter vai ganhar distância. Se o Hunter não quebrar a caixinha lenta, o Hunter vai ficar lento e vai ficar também mais fácil de ganhar distância. Então, bom, ele tá jogando de Dancer e tá dando suporte pro time. Agora ele vai pra máquina. O Gabriel, perceba que ele foi no aberto para tentar kitar as estátuas e na hora que o Hunter chegasse nele, ele ia usar o robô como body block. Mas acabou não dando certo. De bem ou mal, ainda temos duas caixinhas lentas aqui. E olha a distância que ele vai conseguir ganhar do Hunter, mesmo jogando de mecânica. Hunter tá aqui e ele ganhou uma bela distância. Enquanto isso, eu pedi um portal longo pra Priestess. E a Priestess vai me mandar. Eu tô de Coordinator, de Susana, skinzinha emprestada. Falei pro Gabriel entrar no portal da Priestess e eu atirei no Hunter. A ideia aqui era fazer com que o Hunter não conseguisse acertar a imagem do Gabriel, mas não deu tempo. De qualquer forma, a Madness vai conseguir curar o Gabriel por inteiro e vocês vão ver o tempo que o Hunter vai perder aqui. Eu achei que ela ia ficar em mim, mas ela decidiu tentar ir atrás da mecânica e pegar ela de qualquer jeito. Inclusive, nem valia a pena o Hunter focar na mecânica, porque agora o decode dela não é tão bom, uma vez que ela não tem mais robô. E olha só, o Hunter vai quebrar a pallet para quebrar uma caixinha. Se ele quisesse quebrar outra, ele ia perder mais tempo ainda. Enquanto isso, a Madness está curando a mecânica. Hunter mais esperto, eles quebram o robô da mecânica e quando ela fica sem, eles vão para outro alvo. No caso ali, o melhor alvo era eu, já estava ali perto, ela não teria perdido todo esse tempo procurando a mecânica ou um outro alvo, né? E ele não vai achar a mecânica. Aí, o próximo que vai kaitar vai ser o João. O João conseguiu terminar uma máquina e vai pegar o kite agora. Eu não vou deixar no kite do João, porque eu quero mostrar outra coisa relacionada a suporte, ó. A Madness sabia que o João estava kaitando, ela vai fazer dois portais para ele conseguir ganhar distância do Hunter. E agora, ó, ele ia tomar esse hit agora. Olha o que vai acontecer, ó. Ele vai entrar nesse portal, vai entrar no outro portal. Olha o tempo que o Hunter vai perder. E agora a Sculpture tá com quase full presence, tem blink ainda e a Madness vai kaitar. Ela tomou duas estátuas e agora o Hunter tem full presence. Então agora as estátuas estão mais difíceis de counterar. A Madness vai quebrar a paredinha aqui e vai kaitar, vamos dizer assim, pouco tempo. Mas a gente já tem três máquinas em andamento. E a última, a máquina aqui do Gabriel tá fluindo enquanto a Madness kaita. E aí, eu vou mostrar aqui um erro que o Hunter cometeu, um erro bem claro que o Hunter cometeu, ó. O Hunter vai colocar Priestess na cadeira e vai tentar colocar as estátuas lá no João. Inclusive, o Hunter vai acertar as estátuas. Só que ele não vai fazer pressão nessa máquina aqui, que era talvez mais importante ele jogar as estátuas na mecânica. Ele nem viu a mecânica, tá vendo? E por mais que o João vá cair, a gente já tá caminhando pro late game, pro final da partida. Então não foi um erro crucial do João aqui cair para as estátuas, porque o Gabriel conseguiu terminar a máquina dele, ele vai salvar, eu vou terminar a minha.
Eu vou terminar a minha. Ó, ele vai dar um miguezinho de correr perto da cadeira pro Hunter não acertar as estátuas. Ele vai cair pra estátua, o Hunter vai tentar acertar a Priestess, mas vai desistir da Priestess e vai colocar o Gabriel na cadeira. Então, ó, minha máquina está assim. O João levantou, a máquina dele já vai ficar 9-9 e eu vou salvar. Eu vou fazer um rescue muito louco. Galerinha, eu tô com uma varinha. Cuidado se você estiver usando varinha, não for um magician. Se você tomar hit com a varinha, na animação da varinha, você vai cair, terror choque. Olha o rescue que eu vou fazer. Eu vou até colocar na visão do Hunter. Olha isso daqui. Eu não sei, tipo, louca. Além de conseguir salvar, eu vou conseguir tomar um hit pro Gabriel pra terminar a máquina e ele kaitar o Hunter com a vida cheia. Se for uma Sculpture e você puder kaitar mesmo com Detention com a vida cheia, é muito interessante. Aí o Hunter vai dar Surrender e a gente ganhou a partida. Foi GG. Vocês viram o tanto, todo mundo deu suporte nessa partida. A Coordinator deu suporte, o Dancer deu suporte, o Priestess deu suporte. E aí tem muita chance de ganhar as partidas. A próxima partida vai ser no hospital. O Hunter é um Feaster. Hunter que, apesar dele ser antigo, eu acho difícil, tá? Eu particularmente acho difícil. Essa partida tava eu e a Madness e a gente tava com dois aleatórios que jogaram muito bem mesmo. A gente vai ver o que eles fizeram aqui, o que aconteceu, se teve suporte ou não. Quem vai kaitar primeiro vai ser a Madness nessa partida. E ela tá de psicóloga. Ah, tem um mercenário, um better e eu tô de perfumer nessa partida. Essa partida a Madness deu uma reclamada porque a gata tava kaitando com sorvete na boca. E depois ainda reclamou. Mas enfim, ela tá nas ruínas. Vamos colocar aqui, ela tomou hit de tentáculo e agora acho que ela vai tomar um pallet hit, ó. Tomou um pallet hit e vai tentar chegar aqui nessa área aqui. Eu acho que o Hunter vai conseguir fazer um mind game aqui, ó. Ela achou que o Hunter ia passar ali, ele colocou Piper, viu ela e conseguiu voltar e bater a tempo. Beleza. O mercenário vai fazer o primeiro rescue, a gente vai continuar decodificando, a máquina dele nem tá boa. O mercenário vai fazer um rescue bom, cedo, porém bom. Vocês vão ver que ele vai tentar usar um elbow pad e ele vai errar esse elbow pad. Eu não teria ido por esse lugar, eu teria saído pela porta do cheque. Ficaria mais fácil. Mas ele, ó, ele errou o elbow pad. O Hunter já bateu, ele conseguiu salvar e ninguém vai tomar tentáculo. A ideia do Hunter aqui era conseguir acertar o tentáculo para farmar alguém logo em seguida. Mas enfim, conseguiu salvar e agora a Madness vai conseguir fazer um rebound kite decente, suficiente para uma vitória. Vírgula, né? Vocês vão ver o que vai acontecer aqui. Conseguiu stunar, vai para outra área, mas dá um Feaster. Eu acho que ela deu uma lagada aqui. E vamos ver, conseguiu se curar, né? Terminou o Tide Turner, conseguiu se curar, tomou tentáculo, mas deu mais um stun, pulou lenta e vai para outra área. Nisso, máquina do mercenário tá assim, o Better, ó, eu já terminei uma máquina e fui pra próxima. O Better, ele fez muito certo aqui, ó, ele terminou a máquina primeiro e depois ele foi dar suporte. Se ele tivesse largado a máquina, não ia ser muito bom, porque daí ia ter mais uma máquina pra terminar. E se a Madness não tivesse conseguido kaitar pelo menos a máquina dele, talvez não valesse a pena largar a máquina e dar suporte. Aqui o Hunter vai dar uma vacilada, porque eu acho que ele nem pensou no Better na hora, não sei. Ele vai conseguir tirar do balão e vai continuar aqui ajudando a Madness. Faltam três máquinas, considerando que eu sou uma perfumer e meu decode é bom, enfim, tá bom até. Só que aí o Hunter vai no Better e aí, ó, ele vai usar um flywheel maravilhoso pra counterar a hitbox grande do Feaster. Vai usar a bolinha de novo pra acabar, né, pra cortar o hit. E eu acho que ele vai cair pro tentáculo. Ele caiu pro tentáculo. Se você tiver kaitando um Feaster e você souber que você já vai cair, tenta tomar um hit básico. Não toma hit de tentáculo, galerinha. Porque aí, pelo menos, ele vai ter o tempo de recuperação de hit pra colocar você na cadeira depois. Mercenário terminou a máquina dele, a Madness já tá começando a última. A minha máquina aqui das ruínas já tá começada. E como eu tô com a vida cheia, eu vou salvar o Better. Eu não tenho Tide Turner, mas... Ah, não, eu tenho. Eu tenho Tide Turner.
E eu fiz um rescue, vamos dizer assim, ruim, né? Porque eu farmei ele, mas bem ou mal tem 20 segundos de Tide Turner, então não é tão ruim. E o melhor de tudo, eu não tomei dano na hora de salvar. É, tem pessoas que reclamam, né, da gente salvar farmando com Tide Turner. Não é tão ruim se o Rescuer consegue salvar sem tomar dano e tem Tide Turner. Não é tão ruim, porque o Hunter vai ter que esperar 20 segundos e eu vou poder salvar de novo, porque minha vida tá cheia, eu tenho mais chance de conseguir salvar. Aí a gente tem, eu vou fazer o Rescue aqui. Não vai ser um Rescue tão bom de novo. Eu tentei salvar e fazer Body Block, só que eu não consegui fazer Body Block. E aí a máquina tá 72. A gente vai tentar segurar a cura aqui, ó. É, consegui desviar do tentáculo, segurei a cura e o mercenário tá aqui para me ajudar, ó. Eu segurei no tentáculo, o mercenário segurou na cura. O Hunter tentou usar o tentáculo, não conseguiu. Segurei a cura, Better levantou. A máquina ainda não está primed. Eu imaginei que o Hunter fosse me colocar na cadeira para ter que alguém, né, fazer um save de novo. Foi o que aconteceu. Aí eu tô na cadeira, eu acho que o mercenário vai me salvar. Mas o Better, de certa forma, tá aqui para ajudar. Aí o Hunter vai me dar o hit. E eu vou usar o meu Borrowed Time, meu dash do Borrowed Time, para ir para uma área forte de kite, que no caso aqui é o hospital. O Hunter não vai acertar esse tentáculo em mim, porque ele não tava vendo, ele não tinha me marcado ainda. E aí ele vai desistir de mim. Enfim, essa partida vai ser um four-man. O mercenário vai conseguir kitar esse Fister até o outro portão. Eu não vou deixar a partida inteira, porque a gente vai escapar e aí vai ficar bugado. Mas o que que aconteceu nessa partida? O mercenário, ele foi muito legal aqui, porque, e o Better também, né? Primeiro porque o Better atrasou o Hunter e fez ele mudar de alvo. Ele ainda tinha duas cadeiras. A gente conseguiu segurar a cura, o mercenário me ajudou. Se o mercenário não tivesse me ajudado, eu não ia conseguir segurar a cura do Better. E aí a gente conseguiu ganhar a partida. Inclusive foi um four-man, porque o mercenário tinha dois elbow pads, estava com a vida cheia. Então, assim, ele super conseguiu kaitar até o outro portão e deu GG. Então, lembrando, galerinha, o que que a gente tira de lição dessas duas partidas? Tenta prestar atenção no ping de mensagem. Tenta mandar a mensagem o tempo todo. Sempre falei isso, porque se você não tiver em time fechado, por causa do ping de mensagem, a gente consegue entender o que está acontecendo, aonde as coisas estão acontecendo, como estão as máquinas, aonde estão as máquinas e, se possível, a gente vai dar o suporte. Vocês viram que com suporte tem muita chance, aumentam as nossas chances de ganhar. Futuramente eu vou postar a partida de Clerk e Hermit aqui, que são hunters que atrasam o decode e que a gente conseguiu ganhar por causa do suporte, mesmo com um decode mais complicado. Eu espero que vocês tenham gostado das partidas, tenham entendido. Se tiver alguma dúvida, deixem aí nos comentários. E até o próximo vídeo, galerinha. Beijo, tchau!